Essa é a razão pela qual Deus te dá uma palavra, esta é a razão pela qual Deus te dá uma experiência, essa é a razão pela qual Ele te conduz através do vale para que você possa conhecer o pastor. Para que quando você enfrentar essa situação novamente, você esteja mais forte, mais sábio, melhor e pronto. Mais forte, mais sábio, melhor e pronto. Eu sou mais forte, sou mais sábio, sou melhor e estou pronto. Eu sou mais forte, mais sábio, sou melhor e estou pronto. Eu fui ensinado a me despir do meu antigo modo de vida. Não seria bom se fosse tão simples assim? É, cara, apenas abandone isso. Tipo assim, tipo, todos nesse lugar, façam o que eu disser. Prontos? Levante-se. Eu amo os do contra, como não, eu tô sentado em lugares celestiais com Cristo, eu sei onde isso vai dar. Levante-se. É uma ilustração, me ajude. Agora sente-se. É mais ou menos assim que eu leio. Tire seu velho eu e vista-se de Jesus. É simples assim, não é? Então, ontem, a gente estava no campeonato do Graham e uma senhora estava sentada no topo da arquibancada e continuava gritando pelo time dela, não apenas pelos filhos dela, mas por toda a equipe. E é fantástico, eu grito pela nossa equipe também. E é ótimo fazer isso e ser solidário. Só saiba que essas crianças não conseguem te ouvir enquanto estão lá lutando. Então tudo que você está fazendo é tirando o foco delas e eles não conseguem ouvir nada daquilo. Além disso, o que aquela senhora poderia ensinar aqueles garotos lá de cima? Quer dizer, talvez ela tenha sido uma ex-campeã da equipe de lutas da NCAA em seu auge. Mas eu não tive essa impressão. Pra mim, ela só parecia barulhenta. Então, esse foi o momento dos momentos. Eu já estava orando sobre como terminar esta série. Eu estava lá fora orando sobre isso e ela me deu minha resposta. Eu fiquei pensando em Paulo dizendo apenas abandone seu antigo modo de vida. Basta parar de ser negativo. Seja positivo, certo? Pronto? Basta fazer isso. Apenas levante-se. Só confie em Deus. Apenas confie nele. Confie nele. Como a Bíblia diz. Tipo, como? De todo o seu coração. Então, era uma luta de pesos pesados, certo? E o time dela era o Spiders. Ela estava torcendo pelos Spiders. Eles tinham uma grande aranha na parte de trás do uniforme. O escudo, as calças, aquelas malhas que eles fazem os lutadores usarem. Você tem que ser durão para usar essas calças coladas lá fora. Isso é difícil. Então, era uma luta de pesos pesados. Isso vai até uns 130 quilos. E o menino que estava ganhando era cada pedacinho do 130. E o menino que estava perdendo não era, porque era uma classe de peso bem ampla. O menino que estava ganhando estava em cima do menino que não estava ganhando. Eu acho que vou fazer isso como ilustração. Eu coloquei nas minhas anotações. Se você sentir que eles precisam, então represente. Então eu vou representar porque sinto que você precisa. Eu sinto que você precisa. Porque eu acho que tudo isso é muito bom. Tire o seu velho eu. Mas o que eu usei aqui é mais pesado que uma jaqueta. O que eu usei aqui e o que me preocupa é mais pesado do que apenas um dia ruim. Lembre-se do que ele disse, o velho eu. Velho significa que isso vem acontecendo há muito tempo. Muitas das coisas sobre as quais pregamos rapidinho têm sido coisas que você carrega há muito tempo. Então parece que, sabe, apenas largue isso. Apenas pare de ser, sabe, manipulador. Cara, eu luto com a manipulação porque eu fui abandonado quando jovem. Então eu tive que fazer as coisas acontecerem. O único modo que eu sei como fazer as coisas é fazendo elas acontecerem, porque eu tive que fazer as coisas acontecerem. Agora você está me dizendo, apenas abandone essa manipulação e confie em Deus. Então eu vou ser o cara que estava lá embaixo. E eu vou te mostrar como você se sente e o que aquela senhora estava gritando. Graham, vem até aqui. Graham vai ser o cara grande. Lembre-se, essa é uma ilustração.
Se fosse na realidade, eu chutaria a poupança dele aqui em cima. Fique em cima de mim, como se tivesse 130 quilos. Então, é algo assim. Não me machuque. Então... Então, talvez o cara maior tenha o antebraço na parte de trás do pescoço. Então, faça isso. Sim. Então, a senhora no topo da arquibancada está gritando. Levante-se! Para a aranha! Na parte de baixo. E eu tenho certeza que ele pensou... Ela sabia o nome dele, eu não lembro, mas ela sabia o nome dele. Levante-se! Vamos chamá-lo de Steven. Levante-se, Steven! Eu tenho certeza de que Steven estava pensando no fundo. Oh! Sim! É isso que eu devo fazer! Eu deveria me levantar! Obrigado, senhora do alto da arquibancada, que não se exercita há 5 anos, por me lembrar... O que eu deveria estar fazendo aqui embaixo? Eu acho que você se sente assim quando eu estou pregando às vezes. Mas você não quer ferir meus sentimentos, então não vai admitir isso. Eu tô dizendo, confie em Deus. E você tá tipo, obrigado. Ah, eu não pensei nisso. Sim, eu devia apenas confiar em Deus. Eu já tive que demitir 14 funcionários na minha pequena empresa, mas vou confiar em Deus, vai ser ótimo. Vai significar muito para suas esposas grávidas que estão esperando o seu quarto filho. E agora eu tive que demiti-los. Obrigado, vou confiar em Deus. Você sabe, quem o filho liberta é realmente livre. Seja livre! Assim, eu deveria ser livre! Não importa que essa dependência seja química, psicológica e social, tudo ao mesmo tempo. É por isso que quando Bárbara Kingsolver estava no Clube do Livro da Holly, ela falava sobre a crise dos opiáceos nos Apalaches. Eu fui tão iluminada quando ela falou sobre como nós julgamos as pessoas como sendo ruins por seus comportamentos, mas não entendemos as derrotas que causaram esse histórico delas que desencadeou esses comportamentos. É. Levante-se! Ela disse, levante-se! Seja uma aranha! Eu não tenho 8 pernas. Eu não solto teias. Eu não sou um gigante da fé. Eu não sou o apóstolo Paulo. Eu não sou Jesus Cristo. Eu estou aqui embaixo, tentando não ficar preso. Tentando tirá-lo das minhas costas. O que eu percebo cada vez mais quando eu prego é que eu ainda preciso te dizer para se levantar. Mas ser mandado a fazer isso e ser ensinado a fazer isso. Paulo disse, você foi ensinado. Jesus. Eu não consigo vê-los agora. Eu tô indo bem? Faço algum barulho? Eu preciso de um incentivo. Isso é muito, muito embaraçoso. Eu não queria fazer essa ilustração, mas se ela vai nos ajudar a ficar na mesma página, faça um novo você. Eu fico tipo, fazer um novo eu? Tô apenas tentando respirar, comer, alimentar as pessoas e não acabar na prisão. Essa pressão. Porque eu disse, levante-se. Você sabe o que eu quero dizer quando alguém diz levante-se? Você quer responder, cala a boca. E você sabe, ei, creia que vai funcionar e confie na palavra e haja pela fé e tudo isso. E tem algo dentro de você que diz. Você me diz para fazer isso. Mas me ensine a fazer isso. Você tá bem, Graham? Você ficou com a parte boa da ilustração, porque eu fiz assim, eu podia ter feito o contrário. Veja o que aconteceu quando Paulo disse no versículo 20 que... Já colocaram o verso 20? Eu tô perdendo a circulação aqui embaixo. Esse, porém, não é o modo de vida que você aprendeu quando ouviu falar de Cristo e foi ensinado nele. De acordo com a verdade. Então, veja isso. Todo mundo diz, levante-se! Grite, levante-se! Ah, eu desisto, não quero mais ser um cristão. Acho que eu vou tentar o budismo. Ah... Isso é muito difícil, não consigo fazer isso. Mas se a verdade vier,
Se a verdade vier, o que eu tenho tentado fazer, o que eu sei que eu preciso fazer, o que eu gostaria de fazer, o que você sempre me diz pra fazer, veja isso. Buck, venha. Buck, venha. Buck, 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 Buck. Você vê o que aconteceu quando eu chamei o Buck? Você vê o que aconteceu quando eu chamei o Buck? Ah, você vê o que... Você vê o que aquele diabo fez quando eu chamei o nome? Quando eu disse eu tenho alguém maior! Maior é aquele que está em mim do que aquele que está nas minhas costas! Agora eu tirei isso de mim! Agora eu tirei isso de mim! Você viu o que eu acabei de fazer? Eu chamei alguém maior! Eu chamei alguém mais forte! Eu chamei um campeão estadual! E você sabia disso também? E veja, o diabo conhece seus pontos fracos, mas ele também sabe que tem algo em você que é muito maior. O que está dentro de você é muito maior do que o que está em cima de você. É por isso que eu declaro, e eu profetizo, e eu prego, e eu proclamo, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, levanta-te! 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 Eu sei que o dinheiro está muito pouco agora e o carro não é novo, mas levante-se! Eu sei que não parece bom agora e você não consegue entender, mas em nome de Jesus Cristo de Nazaré! Levanta e anda! Levante-se e adore! Levante-se e siga em frente! Eu conheço os planos que eu tenho pra você! Planos para uma esperança e um futuro! E um novo começo e um fim diferente! Um dom que está em você, que os olhos não viram! E os ouvidos não ouviram! E nem entraram em seu coração! Quando você chama o nome de Jesus! Quando você diz aquele que me criou é maior do que aquele que está lutando contra mim! Quando você diz aquele que me criou deu sua vida pra me redimir da vergonha que está sobre mim! Agora eu posso me levantar como uma aranha! Eu posso me levantar como um santo! Eu posso me levantar como uma nova criação! Eu posso me levantar como um filho de Deus! Eu posso me levantar como um filho cheio do Espírito, comprado pelo sangue, perseguidor do diabo, desfigurador do pecado e vencedor pelo Deus Altíssimo! Ei, Jesus! Eu preciso de ti! Tente novamente, eu vou chamar o Buck. Diga ao diabo, tente de novo, eu vou chamar Jesus. Tente de novo, ele enviará os anjos. Tente de novo, ele te afogará no mar vermelho do meu problema. Ei, obrigado por nos assistir. Certifique-se de se inscrever no canal para que você não perca nenhum vídeo ou lives. Compartilhe esse vídeo com um amigo. Um agradecimento especial aos que têm ofertado generosamente. É por causa de vocês que este ministério é possível. Não há limite para o que Deus pode fazer através de nós quando nos unimos. Obrigado pelo seu apoio. Deus te abençoe.